Olá! Se você chegou até aqui, então já sabe. O mundo está barulhento demais e tudo o que você quer agora é desligar. Então, respire fundo, porque você está no lugar certo. Neste canal, você encontra histórias contadas em um ritmo calmo, com riqueza de detalhes e suavidade, feitas para acalmar a mente, relaxar o corpo e te ajudar a dormir profundamente. E a história de hoje é uma das mais tranquilas que você já ouviu. Mas antes de começar, se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixe o seu like agora mesmo. Se inscreva no canal para não perder nenhuma nova história e comenta aqui embaixo de onde você está ouvindo. Eu amo saber até onde essas histórias estão chegando. E compartilha com alguém que você conhece que também adora adormecer ouvindo uma boa história. Alguém que merece uma noite de sono leve, longa e cheia de paz. Agora, puxe sua coberta, ajuste o volume, feche os olhos devagar, porque a nossa história vai começar. O som da terra, o caminho de terra é estreito, com pegadas recém-deixadas por carroças de madeira. O sol, naquele fim de tarde de outono, se inclina com timidez atrás das colinas cobertas de vegetação seca e dourada. Os raios quase alaranjados atravessam a bruma fina do campo, iluminando partículas de poeira que flutuam preguiçosamente no ar. Você caminha devagar. O cascalho range sob seus pés. Ao redor, os campos de trigo já colhidos mostram apenas pequenos tufos esquecidos que dançam com o vento. As árvores ao longo do caminho, algumas oliveiras, outras castanheiras, se agitam com folhas que já começam a cair. Algumas folhas secas flutuam no ar como se dançassem uma valsa antiga, até tocarem o solo com delicadeza. À sua esquerda, há uma pequena plantação de ervas: alecrim, sálvia, lavanda. O aroma perfuma o ar. Uma abelha solitária ainda trabalha, mesmo no fim do dia, visitando uma flor roxa já quase fechada. O som das asas da abelha é leve, mas perceptível, quase meditativo. Você se aproxima de uma casa feita de pedras gastas e madeira. A fumaça que sai da chaminé desenha espirais contra o céu, dissolvendo-se lentamente. A porta range suavemente e uma senhora com cabelos presos por um lenço de linho espreita carrega uma cesta com raízes, beterrabas, cenouras e nabos. Ela cumprimenta você com um sorriso sereno e volta a caminhar para dentro, deixando a porta entreaberta. Ao entrar, tudo parece acolhedor. As paredes são cobertas por tapeçarias feitas à mão. Uma vela grossa arde com suavidade sobre a mesa. Um cheiro quente invade suas narinas. Sopa de legumes, pão fresco, ervas secas no fogo. O fogo na lareira estala, produzindo um som seco e rítmico. As chamas refletem nas panelas de cobre penduradas na parede. Uma chaleira ferve lentamente sobre as brasas. A cada minuto, o som da água borbulhando cresce, como um sussurro que quer contar uma história. Você senta num banco de madeira. Ele range suavemente, como se reconhecesse seu peso. A temperatura no interior é agradável e o calor da lareira começa a soltar as tensões do seu corpo. Você observa tudo em silêncio. O movimento lento da chama, a luz dourada sobre a mesa, o reflexo do cobre, a sombra das traves de madeira no teto. Em cima da lareira, ramos de lavanda secos balançam levemente com o vento que entra pelas frestas da janela. Um gato cinza, enrolado em um cesto de palha, levanta a cabeça por um momento, olha para você com preguiça e volta a dormir, ronronando.
E então, a chaleira começa a cantar. Um assobio leve, quase como uma flauta à distância. A senhora volta à cozinha, pega um pano grosso para não se queimar. Levanta a chaleira e despeja a água fervente sobre folhas verdes em uma tigela de cerâmica. O aroma de camomila preenche o ar. Ela sorri novamente, coloca a tigela diante de você e se senta no banco oposto. Não há pressa, não há urgência. Apenas o crepitar do fogo, o cheiro da terra e a promessa de uma noite tranquila no coração de um vilarejo esquecido pelo tempo. O tempo passa devagar dentro daquela casa antiga. A luz do sol já não entra mais pela janela, mas um brilho âmbar vindo das chamas ilumina os objetos com um tom quase mágico. Você segura a tigela de cerâmica entre as mãos. Ela está quente. O calor suave penetra na pele e o cheiro da camomila recém-infusionada sobe lentamente até o nariz, trazendo uma paz difícil de descrever. Cada gole é morno, reconfortante e, de alguma forma, familiar. Um gosto de infância, de silêncio, de cuidado. Enquanto bebe, você observa a senhora acendendo outra vela, mais grossa, que repousa em um castiçal de ferro trabalhado. O pavio crepita brevemente antes de estabilizar, lançando uma luz trêmula sobre a parede de pedras arredondadas. No canto do cômodo, pendurado em ganchos de madeira, está um molho de ramos secos, arruda, manjerona, malva. Plantas que ela mesma colheu ao amanhecer, quando a neblina ainda tocava o solo como véu. Cada ramo está amarrado com uma fita de linho envelhecida, tingida com corantes naturais, extraídos de raízes e cascas de árvores. O silêncio da casa é profundo, mas não vazio. Ele é preenchido por pequenos sons que juntos compõem uma sinfonia de tranquilidade. O ronronar do gato, o som do líquido ainda fervendo na panela, o estalar da madeira que queima e o leve chiado da brisa entrando por uma fresta na janela. Do lado de fora, as sombras da noite cobrem lentamente o vilarejo. A cada minuto, a escuridão se aprofunda, mas sem ameaça. Ela chega como um cobertor grosso cobrindo o mundo, convidando todos a repousar. Você termina seu chá e repousa a tigela na mesa com um gesto lento, quase meditativo. A madeira do tampo absorve o calor residual e o cheiro das ervas ainda paira no ar como uma nuvem invisível de calma. A senhora se levanta e, com passos tranquilos, aproxima-se da lareira. Ela pega uma pequena vassoura feita de galhos secos e começa a varrer em movimentos curtos e precisos, apenas para garantir que nenhuma brasa tenha escapado. Cada movimento é feito com respeito, como se houvesse algo sagrado naquele gesto cotidiano. Ela não fala muito, mas sua presença transmite uma sabedoria antiga, como se carregasse dentro de si as estações passadas, as chuvas, os verões e os longos invernos. Você nota um caderno de couro sobre a estante, com páginas feitas à mão. Ao abri-lo, vê desenhos simples, folhas prensadas, receitas de infusões, histórias anotadas com caligrafia arredondada. Há até versos soltos, pequenas orações para a colheita, bênçãos para noites difíceis, poemas sobre a passagem do tempo. A luz das velas vai diminuindo. A casa respira lentamente, como um ser vivo. Nada se move com pressa. Nada precisa ser apressado. Há uma beleza rara em simplesmente estar ali, em paz no presente, naquele abrigo quente, protegido do mundo lá fora. Você se recosta, sentindo o banco ranger de novo.
O calor da lareira chega como um abraço silencioso. A madeira perfumada estala suavemente, lembrando que tudo está vivo, mesmo na quietude. E assim, o tempo passa. As horas se alongam como o som de uma nota sustentada, e a mente vai se desprendendo das pressões do hoje. O corpo relaxa, a alma silencia. Lá fora, a noite chegou por completo. O vilarejo está mergulhado em sombras suaves, mas não há medo. A escuridão é acolhedora como o abraço de um cobertor antigo, denso, quente, familiar. Você se levanta lentamente do banco, com movimentos calmos, e se aproxima da pequena janela de madeira. A vidraça levemente embaçada revela uma cena que parece saída de uma pintura. A rua de terra batida levemente iluminada por tochas presas em suportes rústicos, a fumaça subindo lentamente das chaminés das casas próximas, e o céu, agora completamente escuro, pontilhado por estrelas. Uma delas brilha mais intensamente. Talvez seja apenas imaginação. Ou talvez, naquela noite, ela tenha mesmo algo a dizer. Você observa por um tempo. Nenhum som de passos, nenhum ruído mecânico. Apenas o assobio leve do vento entre as folhas secas e o latido distante de um cão que já começa a cochilar na soleira de uma porta qualquer. Na casa ao lado, uma mãe embala o bebê em um berço feito à mão. Você não vê a cena, mas escuta o som. O rangido rítmico da madeira, um canto de ninar em latim antigo quase murmurado, e o leve chocalho pendurado no berço, feito com sementes secas dentro de um pequeno couro costurado. Tudo tem cheiro, tudo tem textura. A noite tem cheiro de cinzas e hortelã. O interior da casa tem aroma de história. O chão tem a textura das décadas. As paredes, com pequenas rachaduras no reboco de barro, contam mais sobre a passagem do tempo do que qualquer livro. No centro do ambiente, um banquinho baixo serve de altar doméstico. Nele, repousa uma vela de cera pura. Um pequeno crucifixo esculpido à mão e um ramalhete seco de flores de campo. Não é ostentação. É devoção simples, silenciosa. Um sinal de que aquela casa confia na eternidade das coisas pequenas. Senhora, agora sentada numa cadeira perto do fogo, costura um pano grosso. Seus dedos trabalham com precisão. Você nota os calos em suas mãos, os traços do tempo em sua pele. Mas o que mais chama a atenção é a paciência com que cada ponto é dado, como se não houvesse relógio, nem metas, nem pressa. Enquanto ela costura, você ouve outra chaleira começar a aquecer. Dessa vez, o chá será de erva cidreira. Ela recolheu as folhas no final da tarde e deixou secando sobre um pano ao lado da lareira. Você vê o vapor começando a dançar no bico da chaleira. Pequenas gotas de água escorrem pela tampa. O fogo crepita com alegria, como se contasse piadas antigas para quem quisesse ouvir. Em um canto, o gato troca de posição, espreguiçando-se com as patas esticadas. Depois se enrola de novo, ronronando ainda mais alto. A paz dele é quase contagiante. Você volta ao seu lugar. A senhora serve outra xícara. Dessa vez ela coloca uma colher de mel escuro, espesso, recolhido de uma colmeia no bosque do lado leste. O sabor é doce, reconfortante, com um toque cítrico e amadeirado. Você sente que está bebendo algo ancestral, algo que vem de antes, da pressa, antes da luz elétrica, antes da ansiedade. A chama da vela diminui um pouco e a sombra dos objetos se alonga pelas paredes. Tudo parece respirar.
Tudo parece vivo, mas nada parece urgente. Do lado de fora, a lua aparece por trás de uma nuvem. Seu brilho é leitoso, suave, e ilumina a estrada que serpenteia entre os campos. Por um instante, tudo parece congelado no tempo, como se aquela noite tivesse sido guardada em algum lugar secreto do universo, esperando apenas que alguém a visitasse e a ouvisse. Você respira fundo, e a respiração vem mais leve. Os ombros relaxam, os olhos se fecham por instantes. Você ainda está acordado, mas já começou a sonhar. Alguns minutos se passam, você não os conta. Naquele lugar o tempo não se mede com números. Ele se percebe nos sons, nos cheiros, na temperatura da madeira sob os pés, no balançar da chama e na lentidão dos gestos. A senhora termina a costura e repousa uma agulha sobre uma pequena almofada. Ela cobre o pano com um tecido bordado, como quem protege algo importante. Em seguida, se levanta e se aproxima de uma prateleira baixa. Nela repousam pequenos potes de cerâmica, cada um rotulado com tinta desgastada. Erva doce, verbena, boldo, flor de sabugueiro. Ela escolhe um punhado de pétalas secas de lavanda e despeja em uma bolsinha de linho. Depois a amarra com um cordão trançado à mão. Essa será colocada sob o travesseiro como sempre foi, não apenas para perfumar o sono, mas para acalmar o espírito. Ela entrega a você a pequena bolsa e sorri. Nenhuma palavra, só o gesto. E o aroma que se espalha no ar como uma memória boa. Você agradece com um aceno de cabeça e guarda o pequeno presente no bolso do manto. Aquela lavanda cheira como infância, cheira como colo de avó. O fogo da lareira diminuiu. A lenha estala apenas de vez em quando, como se sussurrasse contos adormecidos. A chaleira foi retirada, mas o calor do ferro fundido ainda emana no ambiente. Do lado de fora, a noite está completamente estabelecida. E com ela, chega a sinfonia noturna do campo. Grilos afinando suas notas, um sapo solitário chamando ao longe e o som do vento deslizando pelas telhas como dedos sobre uma harpa. Você se aproxima da janela novamente. Agora vê a silhueta de um casal de camponeses caminhando lentamente pela estrada. O homem carrega uma lamparina e a mulher segura uma trouxa de tecido. Eles não falam. Talvez nem precisem. O silêncio entre eles parece cheio de entendimento. Ao longe, uma casa ainda atiça. Da janela escapa o som abafado de um alaúde sendo tocado. Lentamente, como se o músico quisesse que cada nota durasse mais que a anterior. É um lamento suave, mas belo. É o tipo de som que se lembra mesmo depois de adormecer. Você se senta novamente, dessa vez em um banquinho mais baixo perto da parede. O gato se aproxima, esfrega a cabeça em sua perna e se deita ali mesmo ao seu lado. O calor do seu corpo contra sua perna é reconfortante. O ronronar dele, constante, ritmado, quase como o som de uma maré calma. A senhora, agora envolta em um xale grosso, começa a mexer em uma caixa de madeira. Dela retira um livro muito antigo, encadernado em couro escuro, com marcas de uso nas bordas. Ela o abre com cuidado. As páginas são amareladas, mas perfeitamente legíveis. Ela lê em silêncio. Você não escuta as palavras, mas percebe o ritmo, os olhos que dançam sobre as linhas.
a boca que se move lentamente e o leve franzir da testa quando alguma lembrança visita o coração. Você fecha os olhos por um momento. Não para dormir ainda, mas para escutar melhor o som da casa viva, o estalo da lareira, o respiro do gato, o chiado do vento, o som de páginas viradas e o coração batendo num compasso mais tranquilo. O tempo continua passando, mas aqui ele não corre, ele desliza, como uma pena flutuando no ar. A senhora fecha o livro antigo com delicadeza. Antes de guardá-lo, acaricia a capa com a palma da mão, como se agradecesse aquelas páginas por mais uma noite de companhia. Depois ela se levanta com calma e caminha até a estante onde repousam pequenas figuras de madeira. Ali, há esculpidas com mãos simples e firmes, uma pomba, um cervo, uma mulher com um jarro sobre a cabeça e uma pequena árvore com galhos, curvados. Cada figura tem uma história, e mesmo que você não as conheça, sente que elas guardam lembranças. Elas são mais que objetos, são guardiãs do silêncio da casa. Você observa tudo com olhos lentos. O calor do fogo continua presente, mesmo com as brasas já começando a apagar. A senhora então apaga algumas das velas, uma a uma, com um pequeno sopro, cuidadoso e cerimonial. A escuridão que se forma não assusta. Ela é acolhedora. Só sobra a luz da vela central sobre o altar caseiro. Sua chama dança devagar, como se bocejasse. Ela então recolhe uma pequena cabaça com água e deposita algumas gotas num pires de barro. O vapor que sobe é perfumado com tomilho e mirra. Esse cheiro é antigo, é ritual, é memória. Você se encosta na parede de pedra. A textura é fria, mas estável. E naquele contraste entre o calor da lareira e o frescor da pedra, seu corpo encontra um equilíbrio raro, como se finalmente tivesse permissão para descansar de verdade. Ao seu lado, o gato se move apenas para mudar de posição. Agora ele dorme de barriga para cima, com as patas dianteiras dobradas. O ronronar continua, mais baixo agora, como um tambor distante. A senhora se aproxima e entrega a você uma manta de lã. Ela foi tecida por ela mesma. Cada fio carrega o tempo, os dias de sol, os invernos rigorosos, as esperas, os silêncios, os nascimentos e despedidas. Você cobre as pernas devagar. A lã é espessa, macia, com cheiro de lavanda e sabão. A madeira da casa range suavemente, com a mudança de temperatura da noite. O telhado murmura com o vento. Lá fora, as estrelas continuam a vigiar o vilarejo. Você fecha os olhos por mais tempo agora. Não porque quer dormir, mas porque já está quase dormindo. Tudo o que era necessário hoje já foi vivido. Nada ficou pendente. A noite está completa, e mesmo que você tente lutar contra o sono, seu corpo já cede. A mente começa a flutuar. As imagens tornam-se mais suaves, como se cada cena estivesse envolta em neblina dourada. A manta sobre suas pernas agora cobre também parte do tronco. O calor do tecido, junto ao calor suave que ainda vem da lareira, cria um casulo invisível em volta do seu corpo. Um refúgio, um abrigo. Do lado de fora, os sons do vilarejo são quase inaudíveis agora. Só os grilos persistem, como se fossem os últimos a vigiar a noite. O gato junto a você está em sono profundo. Ele se move apenas para suspirar. A senhora se senta novamente, dessa vez em uma cadeira baixa próxima à parede. Ela pega um fuso de madeira e começa a afiar uma mecha de lã. O som do fuso girando é quase hipnótico,
um assovio contínuo, macio, quase um mantra, e a cada volta o fio se forma, longo, regular, firme. Ela não tem pressa, e você sente que está ali naquele momento, em outro tempo, fora do tempo. A chama da última vela começa a diminuir. O óleo no pavio quase acaba. E ainda assim, a luz persiste, teimosa, como as histórias antigas que nunca são esquecidas. Você repousa a cabeça contra a parede. Os olhos se fecham completamente agora, mas sua mente ainda vagueia. Você ouve, no fundo da sua consciência, o eco das vozes daquele vilarejo. As crianças brincando pela manhã, o som dos sinos da capela, as conversas em volta do poço, o canto das mulheres enquanto lavavam roupa, o tilintar de panelas nas cozinhas. São sons que agora não estão ali, mas ainda vivem dentro de você. O cheiro da lavanda sob o travesseiro, o sabor do mel na erva cidreira, o estalo da lenha, o tecido da manta, tudo se mistura e você adormece. Não com pressa, não por cansaço, mas como quem retorna para casa, como quem reconhece que tudo está bem, que o mundo lá fora pode esperar. A senhora apaga a última vela e a casa mergulha em escuridão total, mas não há medo. O coração está tranquilo, a alma aquecida. Boa noite, viajante. Durma profundamente e que seus sonhos sejam tão suaves quanto essa história, contada devagar, sussurrada no tempo, embrulhada em silêncio. Boa noite, e que a paz desta noite antiga permaneça com você até o amanhecer. As horas avançam suavemente, como folhas levadas pela brisa. A casa onde você repousa está completamente silenciosa, e o calor da manta ainda repousa sobre suas pernas. Mas, por um instante, sua mente se afasta daquele interior quente e acolhedor e desliza pelas ruas do vilarejo como se observasse tudo de cima, com olhos que já não têm pressa. As ruas estão vazias. Não há mais passos, nem rodas de carroça, nem vozes ecoando nos becos de pedra. O vilarejo parece ter decidido dormir todo junto, como se as casas, as janelas, os telhados também respirassem e repousassem. A luz das tochas enfraquece. Algumas chamas se apagaram sozinhas, deixadas ao vento noturno. Outras ainda resistem, tremeluzindo como pequenos corações pulsando em silêncio. Ao redor da capela há um leve aroma de incenso que se espalhou com o vento. É um cheiro amadeirado, terroso, com traços de cipreste e mirra. O altar, que recebeu preces durante o dia, agora dorme também. A Bíblia repousa aberta numa página marcada por um ramo seco. Um cântico de vésperas ainda ecoa baixinho, só na memória dos que participaram. Do alto da colina, vê-se o contorno dos telhados, as colunas de fumaça que já não sobem, e o pequeno sino no alto da torre, imóvel, esperando o nascer do sol para tocar outra vez. As janelas estão quase todas fechadas, mas se você prestar atenção, a luz fraca escapando por frestas, velas que ainda não se apagaram, famílias terminando suas orações, velhos contando histórias para netos com olhos pesados de sono. Em uma das casas, um pai termina de afiar uma faca. Em outra, uma mulher fecha o último botão de um casaco de lã. Em outra, um jovem poeta escreve versos num pedaço de couro usando carvão. E aos poucos, todos param. Todos se rendem. Os colchões são de palha seca e feno perfumado. Os travesseiros, costurados à mão.
As cobertas pesadas aquecem não só o corpo, mas o coração. E o vilarejo dorme. Devagar. Com calma. Como se cada casa fosse uma criança embalada nos braços de Deus. Imagine-se caminhando agora, sem pressa, com passos leves, pela trilha de pedras arredondadas que atravessa o centro do vilarejo. O chão está úmido. A chuva fina que caiu ao entardecer deixou um perfume fresco no ar. Você sente o cheiro da terra molhada misturado ao das folhas que caíram das árvores. O ar é fresco, mas não frio. Envolve você como um lençol leve numa noite de primavera. À sua esquerda, uma casa feita de pedra cinza, com janelas baixas e um telhado inclinado coberto de musgo. Lá dentro, alguém toca suavemente uma harpa de cordas gastas. Você não vê quem é, só escuta o som. E ele soa como um sussurro do tempo, uma canção que embala sonhos há gerações. Mais adiante, uma fonte de pedra. A água escorre devagar, sem cessar, como se o próprio vilarejo respirasse por ali. O som da água se misturando ao silêncio da noite cria uma melodia invisível. Um pássaro noturno pousa na beira da fonte, mergulha o bico e parte novamente, sem ruído algum, como se soubesse que a noite agora é feita apenas para os que sabem respeitar o silêncio. À direita, uma janela está entreaberta, uma vela acesa trêmula lá dentro. Você vê a silhueta de uma mulher trançando o cabelo diante de um espelho de cobre. Ela move-se devagar, como em um ritual. Ao lado dela, um homem dobra panos sobre uma cadeira. O quarto está em paz e, ao longe talvez de um quarto ao fundo, escuta-se uma criança já adormecida, respirando profundamente. Você continua a caminhar. Cada casa parece envolta em uma bolha invisível de sossego. Não há portas batendo, não há vozes altas, não há luzes fortes. Só sombras suaves, movimentos lentos e o tempo ali não pesa, ele flutua. Em uma curva da estrada, uma pequena horta cercada por uma cerca de estacas de madeira tortas. Há folhas de repolho, cenouras ainda no chão e um regador deixado de lado, provavelmente usado naquela mesma tarde. A terra foi revolvida recentemente. Há marcas de mãos pequenas nas bordas dos canteiros, talvez de uma criança que ajudou os avós com o plantio. Você respira fundo. O ar parece mais leve ali, quase como se o vilarejo tivesse sua própria atmosfera, mais pura, mais antiga, mais verdadeira. E então você para, fecha os olhos, escuta. Grilos, a água da fonte, a harpa distante, um galo que, confuso, canta antes da hora. E você sente que naquele lugar, naquela noite, nada pode te tocar. Você está seguro, protegido, acolhido. A brisa sopra entre as árvores com uma suavidade quase maternal. As folhas se agitam, não com força, mas com um murmúrio, como se cochichassem entre si. Segredos antigos, histórias contadas há séculos, ainda vivas entre os galhos. À frente, uma pequena praça de pedras arredondadas, ladeada por bancos de madeira. Ali, durante o dia, senhores jogam damas com peças esculpidas à mão. Crianças correm descalças rindo alto. Mas agora, tudo repousa. Sobre os bancos, caíram folhas secas. Uma brisa mais forte as levanta suavemente, num giro calmo, como se até o vento tivesse aprendido a desacelerar ao entrar nesse vilarejo. Ao centro da praça, uma árvore imensa,
provavelmente com mais de 100 anos. Seus galhos se estendem como braços abertos, acolhendo tudo ao redor. E no alto, pendurado com um fio rústico, um sino de bronze balança de leve com o vento. Ele não toca, mas você sabe, se tocasse seria um som profundo e reconfortante, como uma voz de avô chamando todos para dentro, na hora certa. Você continua sua caminhada. A cada passo o som do próprio corpo parece diminuir. O calçado não faz ruído. A respiração se encaixa no ritmo da noite. É como se o próprio vilarejo o estivesse convidando a silenciar por dentro também. Você passa por um pequeno celeiro de madeira. A porta entreaberta permite ver alguns fardos de palha, um cesto com ovos recolhidos mais cedo e um balde de leite ainda fresco. Ali perto, 3 galinhas já empoleiradas dormem em silêncio. E um cavalo deitado sobre o chão de palha move levemente uma das patas como se sonhasse. O cheiro no ar muda. Você sente o aroma doce do feno recém-cortado, misturado ao perfume suave da madeira antiga e ao leve toque de fumaça que ainda paira no ar, vindo das casas onde o fogo ardeu por mais tempo. E então, você, para outra vez, olha para o céu e o que vê é um mar de estrelas, sem nuvens, sem pressa. As constelações parecem mais vivas do que você se lembrava. A Via Láctea desenha um caminho de luz pálida no firmamento. É como se até o céu ali soubesse que tudo o que é grandioso também pode ser silencioso. E sob aquele céu, sob aquelas árvores, sob aquele sino que não toca, você sente que finalmente chegou ao lugar certo. Não há mais necessidade de continuar. Não há para onde correr. Não há o que alcançar. Há apenas isso: a noite, a calma, a entrega. E seu corpo entende. Se solta um pouco mais. Os ombros relaxam. As mãos se soltam. A respiração se aprofunda. Você está no coração de um mundo que esqueceu de ser apressado. E por isso é tão fácil se esquecer do mundo. Você caminha um pouco mais, não por obrigação, mas porque é bom sentir o chão firme sob os pés, o ar leve no rosto e o silêncio que parece abraçar tudo em volta. O caminho agora passa por uma estreita passagem entre 2 casas. As paredes são de pedra escura, cobertas por trepadeiras adormecidas, e pequenos musgos crescem entre os tijolos, como se tivessem sido plantados ali de propósito. Ao cruzar o beco, você encontra um pequeno riacho, estreito, mas constante. A água escorre como uma linha de seda líquida, contornando as pedras lisas que o tempo modelou. O som do riacho é tão suave que quase não se ouve, mas basta se aproximar um pouco e você percebe o ritmo. Uma canção contínua e paciente. Você se agacha, molha as mãos na água fresca. Ela é limpa, translúcida. Sente-se viva, como se também ela estivesse ali apenas para acalmar. Ao lado do riacho, há um banco de madeira entalhado à mão. As bordas foram suavizadas pelo uso de tantos anos. E alguém anônimo, deixou ali um pequeno pão embrulhado em linho e um frasco de barro, talvez para quem passar com fome. Você se senta nesse banco, olha para a água, escuta o som, sente a madeira fria sob as mãos e percebe como tudo ali é gesto, tudo ali é doação. Não há câmeras, não há grades, não há pressa. A confiança faz parte da paisagem. Do outro lado do riacho, uma família dorme em uma casa com janelas abertas. Você vê a sombra dos corpos deitados lado a lado em esteiras de palha.
O pai, a mãe, 2 filhos pequenos. Estão tão próximos que se tocam, mesmo no sono. A respiração deles forma um ritmo coletivo, como uma música feita de paz. Lua agora está mais alta, e seu reflexo na água se move de leve. Parece olhar de volta para você, e você sente que poderia viver ali para sempre, porque ali nada é demais, nada é barulhento, nada é urgente. A mente começa a desacelerar. O corpo quase imóvel entra num estado de repouso profundo. E por alguns minutos, você se esquece de quem é, de onde veio, de para onde vai. Você apenas é, assim como o riacho, como a pedra, como o banco de madeira, como a casa de janela, aberta como a vela que ainda arde em algum canto invisível da noite. Tudo ali está presente, e tudo ali sabe esperar. Você continua sentado naquele banco, mas agora nem percebe mais o tempo passar. O som do riacho é constante, como uma canção de ninar que a natureza repete há séculos. A água corre, sempre, sempre no mesmo ritmo, como se quisesse ensinar ao mundo que não é preciso pressa para chegar a algum lugar. As árvores ao redor se inclinam levemente com o vento. O farfalhar das folhas é suave, como se as copas das árvores se cumprimentassem antes de adormecer. Do alto de uma das colinas, uma luz se apaga. A última vela da última janela. Agora, o vilarejo está completamente entregue à noite. Você ouve bem ao longe o som de um sino muito pequeno, talvez um sino de vento pendurado numa varanda, balançando com o sopro gelado da madrugada. Ele toca como um sussurro metálico e desaparece. Não há mais movimento, não há vozes, não há pegadas frescas no barro úmido da rua. Tudo está em repouso. Você se recosta no banco, olha para cima. As estrelas ainda estão lá, fiéis. E agora, uma delas cruza o céu, devagar, como se respeitasse o ritmo daquele mundo, como se soubesse que não deve acordar ninguém. Ao lado do banco, pequenas flores noturnas começam a se abrir. Brancas, quase translúcidas, exalam um perfume suave que mistura mel e capim fresco. Você respira profundamente e algo dentro de você se alinha, como se seu coração agora batesse no mesmo compasso da noite. Você fecha os olhos, não para dormir, mas porque o corpo já não sente mais necessidade de olhar. O que importa agora não se vê, se sente. Você sente o chão abaixo de você, sente o sopro do vento na nuca, sente o calor suave do próprio corpo e sente uma presença invisível, algo maior, e como se tudo estivesse certo. A noite te acolhe como um útero, sem exigir, sem perguntar, apenas oferecendo paz. E você entende que ali, naquela vila antiga, sem tempo, sem pressa, sem barulho, você não precisa ser nada além de alguém que respira. E isso já é suficiente. Você ainda está ali, sentado, silencioso, presente. Mas tudo dentro de você já começou a dormir. O corpo está leve como se flutuasse. Os pensamentos desaceleraram até quase desaparecer. O som do riacho, o perfume das flores, o vento morno da madrugada, tudo se tornou um só tecido, invisível, que te embala. Ao longe, você escuta um barulho baixo. Não é um alarme, não é um ruído humano. É o som da natureza se preparando para mais algumas horas de silêncio. Talvez seja o bater das asas de uma coruja cruzando o céu, ou o estalar de um galho que caiu solto pelo vento.
talvez o ronco distante de algum animal adormecido num estábulo. Mas nenhum som é abrupto, nada é invasivo. É como se até os ruídos tivessem aprendido a respeitar o sono daquele lugar. Lua começa sua descida lenta atrás das montanhas, e por um instante tudo parece suspenso, como se o mundo tivesse parado para respirar. Uma respiração profunda. Antes de continuar, você abre os olhos devagar, mas não vê nada além da escuridão tranquila da noite. E essa escuridão não assusta. Ela acolhe, ela guarda. Você se levanta com calma, passos lentos, firmes. O corpo está mais leve do que antes, como se o peso dos dias tivesse sido deixado ali. Naquele banco, naquele chão, naquele silêncio, a trilha de volta é suave, e cada passo ecoa na sua memória com carinho. O banco, o riacho, a harpa ao longe, a janela entreaberta, as estrelas. Tudo permanece, porque o vilarejo agora vive dentro de você. Você volta para a casa de pedra. Empurra devagar a porta de madeira. Lá dentro, a brasa da lareira ainda exala calor. A manta de lã está dobrada sobre o banco. O gato dorme no mesmo lugar. Você se deita. A almofada com lavanda exala um último perfume antes de se dissolver no sonho. Os olhos se fecham e tudo simplesmente cessa. A noite continua, lenta, doce, profunda, e você dorme, sem medo, sem pressa, sem peso. Boa noite, viajante. Que seu sono seja leve como a brisa que cruza esse vilarejo esquecido. E que, ao acordar, você leve consigo um pouco da paz que encontrou aqui, onde o tempo dorme devagar. E tudo é silêncio. Agora, você está deitado. A manta cobre todo o seu corpo. O travesseiro tem o peso ideal, nem alto nem raso demais. E o cheiro da lavanda permanece, como uma lembrança que se recusa a ir embora. A casa inteira está em silêncio. Mas esse silêncio não é ausência de som. É uma presença. É algo que se pode sentir no ar, como se o próprio espaço estivesse em oração. Você ouve, se prestar bastante atenção, o leve estalo da madeira do telhado. Ela se contrai com o frio da madrugada. O som é sutil, quase imperceptível, mas carrega séculos de história. Cada estalo é como um sussurro antigo, dizendo: estou aqui, ainda estou aqui. O vento lá fora desliza pelas frestas. Não entra. Apenas acaricia a casa por fora, como uma mãe tocando o berço de um filho adormecido. Em algum ponto do vilarejo, uma vaca se move no estábulo. Você não a vê, mas o sino preso ao seu pescoço tilinta brevemente, e depois, mais nada. Talvez ela só tenha mudado de lado no feno. Como você, quando busca a posição perfeita para dormir, o gato respira fundo aos seus pés. Você sente o calor do corpo dele, e sua respiração ritmada se mistura à sua, como se ambos tivessem entrado na mesma frequência. Longe, muito longe, um galo canta pela primeira vez, não porque o dia chegou, mas porque o tempo começa a virar uma página. A noite ainda reina, mas já pensa em se despedir. E você, o que segue ali, entre a última vela e a primeira luz do sol, no exato ponto onde os sonhos começam, você não está mais pensando, está apenas sentindo. O travesseiro acomoda perfeitamente o contorno da sua cabeça e a manta aquece sem pesar. Seu corpo começa a desaparecer na cama
como se estivesse se dissolvendo lentamente no conforto. O silêncio da casa não é vazio. Ele tem camadas, e conforme você escuta com mais profundidade, percebe pequenos sons que normalmente passariam despercebidos. Um rangido leve da madeira sob a cama, o tique discreto de um candelabro resfriando, o respirar do fogo já quase morto na lareira, que solta uma última faísca como um suspiro antes de adormecer. De vez ao longe você ouve um som curioso. Não sabe dizer se é um sino ou uma corrente batendo suavemente contra a parede de pedra. Talvez os dois. Ou talvez seja apenas o vento tocando o mundo com delicadeza. O aroma de terra molhada ainda paira no ar. É como se a própria casa respirasse a natureza. Não existe plástico nem perfume artificial. A madeira tem cheiro de floresta. As mantas de lã lavada com sabão de cinzas. O chão, de tempo. O teto, de história. Você ouve, de forma quase imperceptível, o som da sua própria respiração. Está mais profunda agora, mais espaçada, mais leve. E dentro de você, tudo começa a desacelerar. Como um moinho que gira menos, como a chama que vacila antes de se apagar, como o pensamento que vem e vai, sem pressa, sem força. Você está ali, num estado de escuta profunda, escutando não com os ouvidos, mas com a pele, com o coração, com a alma. E nesse silêncio que parece conter tudo, você percebe que o mundo pode continuar girando lá fora, mas aqui dentro tudo parou e está tudo bem. Há um momento na madrugada em que tudo parece suspenso. Nem noite, nem manhã, nem sombra, nem luz. É nesse instante que o silêncio se torna absoluto. Não porque tudo cessou, mas porque tudo se entregou. Você está deitado, mas já não sente o peso do corpo. Está leve, como se flutuasse num espaço escuro, porém quente, seguro, tranquilo. Lá fora, a última chama de vela se apagou. Não houve barulho. Apenas uma leve dança da fumaça no ar. A casa mergulhou no escuro completo. Mas não é um escuro vazio. É um escuro vivo, cheio de pequenas presenças invisíveis. A respiração dos que dormem, o ranger da casa que repousa, o pulsar do seu próprio coração, que agora bate como se estivesse sonhando também. Você escuta um som profundo, talvez vindo da terra. É como se o solo sob a casa respirasse junto com você, como se até os alicerces soubessem que é hora de descansar. O telhado geme suavemente, não em dor, mas como quem se espreguiça depois de um longo dia. E você se dá conta de algo. Esse silêncio não é ausência. É presença pura. É o mundo tal como ele é, sem interferência, sem barulho desnecessário, sem ruído mental, apenas o que é. Você se entrega, como quem adormece nos braços do tempo. As palavras agora são raras, os pensamentos como folhas que boiam num lago calmo. Nada te pressiona, nada te apressa, só existe o agora. Esse agora imóvel, silencioso, eterno. Nele, você é inteiro. E finalmente, você começa a dormir. A escuridão tomou conta de tudo. Mas não é o tipo de escuridão que assusta. Ela é densa e sim, mas gentil. É como um cobertor que cobre não apenas os olhos, mas a alma. Você está deitado, imóvel, mas sua atenção está desperta. E, no mais absoluto silêncio,
Começa a notar coisas que antes passavam despercebidas. O tecido da manta roça suavemente contra sua pele. É uma lã antiga, mas cuidada com zelo. Ela tem o cheiro de quem a teceu, de mãos enrugadas, de sabão artesanal, de vento de campo. Ela aquece sem sufocar. Se ajusta ao corpo como se tivesse sido feita especialmente para ele. Seu travesseiro cede levemente sob o peso da cabeça. Não há afundamento brusco. É como um ninho, um repouso sagrado, um lugar de retorno. A respiração do gato ali perto continua, agora mais profunda, mais espaçada. O som suave do ar entrando e saindo de seu pequeno corpo se mistura ao seu, como se estivessem em sincronia. Dois seres adormecendo juntos. Dois corações se encontrando no silêncio. A lareira se apagou por completo. Mas mesmo assim, o calor do fogo antigo ainda se sente no ar. É como se a madeira continuasse lembrando da chama. O cheiro do carvão leve, misturado com a resina, das toras paira na atmosfera. Você inspira e sente a história. Anos, talvez séculos de noites como esta. Pessoas como você, sentadas ou deitadas nesse mesmo chão, ouvindo os mesmos estalos, sentindo os mesmos ventos. A madeira do piso estala muito de leve. Talvez seja o frio da madrugada, ou apenas o tempo, caminhando devagar entre as tábuas. Esse som, por menor que seja, traz segurança. É familiar. É um lembrete de que você está protegido entre paredes que já viram muito e guardaram tudo em silêncio. Você vira o rosto levemente para o lado, e o contato do rosto com o tecido da fronha é fresco, limpo. Há cheiro de ervas secas, talvez camomila ou sálvia, talvez as duas, e esse perfume parece acalmar os músculos do rosto. A mandíbula relaxa, a testa suaviza. Os olhos se fecham mais uma vez, sem esforço. Lá fora, as árvores não se movem mais. O vento cessou, e mesmo assim, o som da noite continua. Porque o silêncio não é o fim do som, é a presença de algo maior. É quando o mundo sussurra, em vez de falar. Você escuta algo novo agora, um som profundo, repetido. Talvez uma coruja, ou o eco muito distante de um sino na torre de pedra. Mas não importa o que é, importa o que provoca. Uma sensação de pertencimento, de que tudo o que está ali também é você, e você também é tudo o que está ali. Você não pensa nisso. Você apenas sente, no fundo do peito, como quem ouve um segredo antigo, que nunca foi dito em voz alta. E então, mais uma camada de sono se aproxima, mais densa, mais acolhedora, mais definitiva ao tempo. Já não tem nome. Você não sabe se está há minutos ou horas deitado, mas isso simplesmente não importa. O sono agora é um campo aberto, e você está deitado no centro dele, como alguém que se entrega à terra, sabendo que ela o sustenta sem pedir nada em troca. A casa está envolta em um silêncio que já não se ouve. Ele é tão profundo, tão constante, que se torna parte do seu próprio corpo. É como se o mundo tivesse desligado o ruído, para permitir que você ouça a si mesmo de verdade. Lá fora, o céu continua estrelado. A lua já passou do centro. Ela começa sua descida e, com ela, o mundo inteiro se inclina suavemente para o fim da noite. Mas aqui dentro, tudo permanece imóvel, como se você estivesse dentro de uma pintura que respira. Nada se apressa, nada se move com violência. Tudo se curva,
a paz. Você se move levemente na cama. Talvez tenha puxado a manta um pouco mais para cima, ou talvez tenha apenas mudado de lado. Mas o gesto é lento, quase inconsciente. Seu corpo agora busca conforto de forma instintiva, como uma folha buscando a luz, como a água seguindo o curso do rio. O cheiro do quarto é de noite, não de escuridão, mas de recolhimento. Um perfume de madeira úmida, lã lavada, ervas guardadas em potes de barro e um leve toque de fumo de lareira que permanece como lembrança no ar. Você respira fundo, mas não por esforço. É como se o corpo por si só dissesse: aqui estou, e está tudo bem. E nesse momento, você começa a não saber mais o que é pensamento e o que é sonho. As imagens vêm suaves, uma estrada de terra, uma árvore enorme, um riacho calmo, o rosto de alguém que sorri, talvez alguém que você nem conhece. Mas isso também não importa, você está atravessando a fronteira, aquela linha fina entre o estar e o sonhar. E não há pressa. Você cruza essa linha como quem mergulha em um lago quente e seguro. As mãos relaxam por completo. As pernas soltam qualquer tensão. A boca se entreabre levemente. O corpo inteiro está em paz. E tudo o que resta é um leve som no fundo da consciência. Talvez o vento, talvez o seu próprio coração, ou talvez o sussurro do mundo dizendo: durma, eu vigio. Agora já não há mais o que pensar, nem o que sentir, nem o que lembrar. Você está inteiro, em paz. O corpo repousa tão profundamente sobre a cama que parece ter se tornado parte dela, como se fosse pedra, ou terra molhada, ou madeira antiga que conhece o repouso. Seus olhos estão fechados há muito tempo, mas mesmo por dentro, as imagens desaceleraram. Nada é urgente, nada é claro. Tudo é suave. Um som distante, talvez um galo, talvez o barulho de um galho lá fora, mas chega como um eco que não exige resposta. Você o escuta, mas ele passa por você como o vento entre as árvores, sem tocar. A casa inteira respira com você. As paredes, o chão, o teto, tudo está em harmonia com seu ritmo, com sua pausa. O mundo exterior, que durante o dia chama, grita, exige, agora cala. Ele não precisa de você agora, e você também não precisa dele. Você está onde deveria estar, no tempo certo, no lugar certo, na posição exata para dormir. A respiração está lenta. Cada inspiração é como se você recebesse a noite, e cada expiração, como se entregasse o que já não precisa carregar. Nenhum pensamento consegue mais se formar. Eles vêm, mas se dissolvem antes de se completar, como ondas que se quebram suaves na areia e voltam ao mar. Não há mais perguntas, não há mais direções, só uma sensação de estar sendo embalado por algo maior, por uma força invisível que te segura com cuidado, como braços silenciosos do universo. E então, o último som, o som mais puro, o silêncio total, um silêncio tão profundo que não tem nome, não tem cor, não tem forma, só tem presença. E dentro dele, você adormece por inteiro, sem medo, sem pressa. Boa noite, viajante. Que o seu sono continue tão suave quanto essa história, tão calmo quanto o silêncio que agora te envolve. E que ao despertar, você leve consigo um pouco dessa paz. Boa noite.
Durma bem, descanse em silêncio